Fala pessoal, desde vindo aqui de volta, olha só pessoal, olha aí pessoal, que impressionante, a barragem próxima a transbordar e vocês veem a quantidade de pessoas que saem das suas casas para visitar aqui pessoal, é muita gente, ó. Olha só, já tem gente já até a metade aí da barragem pessoal, ó, da parede aí da barragem, olha aí, ó. Olha como é gente pessoal, ó. Impressionante, virou realmente um ponto turístico fortíssimo, né, olha aí, ó. Até ali já... Naquela parte ali onde as águas vão descer, pessoal, ó, já tem gente ali, ó, na parede todinha aqui, ó, aqui, ó. Graças a Deus, né, muita gente acompanhando e vendo aí como é que tá a situação da barragem. Muito bom, hein? Deixa aí seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, mostra aí, pessoal, ó. Lotação aqui, na... e é porque não tá vertendo ainda, pessoal. Imagina aí quando começar a transbordar, o tanto de gente que vai estar aqui, a cidade todinha vai vir aqui e observar, viu? Pra estacionar aqui... É complicado, viu? Tem que deixar o carro lá longe, a moto lá longe. Que aqui, ó. Deixa aí seu like e compartilha esse vídeo.